Vai Barral. Este encontro irá opor a dupla de Portugal, constituída por Diogo Rocha e Miguel Oliveira, contra a dupla argentina, constituída por Fernando Balasteguin e Gonçalo Dias. Primeiro set, ao serviço, Miguel Oliveira. King 0, 15 love. Vai. 30-0, 7-11. Forty-fifteen. Thirty. Jogo pessoal, primeiro jogo, first game. Ao serviço, Gonçalo Dias. King 0, 15 love. Thank you.
30-0, Sergi Love. The Kings, 30-15. Trinity Wise, 30-0. Trinta e quarenta. Vantagens em Argentina. Jogo Argentina, um jogo igual, one game all. Serviço Diogo Rocha. Nada, Diogo. 15-0, 15-love. The Kings, 30-15. Ao serviço, Fernando Velasteguin. Quarenta e quinze,
40-15. Forty-thirty. Vantagem argentina. Vantagem argentina. Jogo Argentina, dois jogos iguais, 2 games all. King 0, 15 love. Kings iguais, 15-0. Não! 30-15, 30-15. Iguais, serviu. Quarenta, 30-40.
iguais. Deuce. Vantagem Portugal. King 0, 15 love. Argentina, 3 jogos iguais, 3 games old. Quinze iguais, 59. 15-30, 15-30. Vai, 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 vai
30 iguais, 7-1. Certi. Jogo de Portugal. Portugal vence 4 jogos a 3. Leeds Farming Street. Teams iguais, 15-0. Iguais, certinho. Chega. 40-30, 40-30. Argentina, 4 jogos iguais, 4 games all. Zero Kings, Love 15. Love 30. Zero 40. Love 40. Oh, my.
15, 40. 15, 40. Iguais. Yes. Vantagem em Portugal. Jogo Portugal, Portugal vence 5 jogos a 4. Luís, 5 games to 4. Iguais, certinho. Jogo Argentina, 5 jogos iguais, 5 games over. Nada. 30-0, 7-11.
jogou Portugal. Portugal ganha 6 jogos a 5. Leeds, 6 games to 5. Teams love 15. Kings iguais, 59. Trim the Kings, 30-15. Trim the iguais, 39. Iguais. Yes. Iguais, yes. Vantagem argentina. Argentina, 6 jogos iguais, tie break.
1-0 Portugal. Argentina. Zoom Argentina, 3-1. Três, Argentina, 4-3. Argentina, 5-3. Argentina, 6-3. Jogo de primeiro set, Argentina, 7-6. Gonçalo Dias, a cerveja. Love.
30-0, Sturdy Love. Quarenta zero, Forty Love. Jogo Argentina, primeiro jogo, segundo set, first game, second set. Ao serviço, Miguel Oliveira. Iguais, 15 não. Trinta, 15, 30, 15. Iguais, 40-15, 40-15, 40-15. Jogo Portugal, um jogo igual. Serviço, Fernando Velasquez. Zero, certo e novo. Iguais, certo e não. 40-30, 40-30. Vencem dois jogos a um, segundo set. Love.
30-15, 30-15. Iguais, seja não. Quarenta, trinta, forty, thirty. Zero, 15, 11. Quarenta zero, forty love. Jogo Argentina. Argentina vence 3-2, segundo set. Iguais, 59. Forty, fifteen. Engage,
jogo Portugal, 3 jogos iguais. Joguemos logo. Kings iguais, 15-0. Kings 30-15-13. Iguais, certinho. Quarenta, 30-40-30. Vantagem Portugal. 4 jogos a 3 com 7, com 7 a 0. Lead 4 games to 3. Nada.
dois. Dá-lhe, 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 dá-lhe. Não. 40-0. Forte love. Iguais, disse. Vantagem argentina. Vantagem argentina. Jogo Argentina vence em 5-3, segundo set. 5-3. Zero kings, love 15. Zero 30, love 30. Thank you.
30 iguais, serve de onde? ¿Cómo ha visto el partido? Bueno, buenas noches a todos. La verdad que muy bien. La verdad que Miguel y Diego jugaron un partidazo. Creo que la gente disfrutó mucho y bueno, muy contento. Yo creo que la gente se divirtió, que eso es lo importante también. Bien, ¿y este año cómo ves el evento? ¿Te ha gustado hasta ahora? Sí, bueno, la verdad que acá Pedro nos trata como en su casa. La verdad que la pasamos espectacular. Nos divertimos, jugamos y la verdad con muchas ganas de jugar mañana. Mañana contra Brasil, ¿cómo va a ser? Bueno, a ver, tanto Marcelo como yo, a ver si aguantamos jugar con los número uno. Muito bem. Uma salva de palmas para o Godo e aqui para...